Jackie, how's it going? Wait, man. Good thing you called, man. I got something, man. This could be big for us. You still got that plan you were talking about? Yeah. You in? We could go tonight. Drop on my place and I'll tell you all about it. Oh, bring a car, okay? Mine's in the shop. Olá pessoal do YouTube, eu sou a Priscila e no vídeo de hoje a gente vai continuar aqui então com a nossa série dos Slipknot. Ele vai tomar um banho. Manda um banho. Bonito isso aqui, né? Essa. Eu ia falar cachoeira, cara. Nossa, cachoeira, Priscila, menos, né? Que é isso, moço? Eu, hein? Tipo, sei lá, aquilo ali. Então, a gente hoje então vai fazer aquela missão primária ali, né? Que dá continuidade à história do jogo. E vamos lá. E eu queria mostrar uma coisa interessante a vocês, ó. Tem essa moça aqui. E eu vou mostrar uma coisa a vocês, tá? Tipo, tá vendo que dá pra gente falar com ela, né? Que musiquinha chata, cara. Quem tá tocando isso aqui, hein? Sei lá. Tem essa moça aí, dá pra gente falar com ela, né? Vejam, vamos lá. Ó, pássaro doméstico. Ele não fala. E isso é um bônus. Tá. Vamos lá, vamos comprar, vai. Got anything interesting? Would you like a pet? My birds make the best companions. Ó, então no caso isso aí... O jogo a gente pode comprar um pássaro desse, vai ficar lá no nosso apartamento. No nosso apartamento não, né? Na nossa casa flutuante, como o jogo fala. Então, ai Priscila, que coisa inútil. É, mas eu queria mostrar a vocês que tem, então eu vou comprar. Porque depois eu mostro a vocês que ficou lá, tá? Ó. Isso. Então no caso, quando a gente for lá no nosso apartamento, deixa eu abrir o mapa aqui. Pra mostrar a vocês, apartamento não, casa flutuante. Aqui ó, cadê? Aqui, nosso apartamento que fica aqui, né, na ilha. Nossa casa flutuante. Flutuante, foi linda. Aqui, e quando a gente chegar lá, vai ter tipo um pássarozinho na gaiola, sabe? É bonitinho. Nossa, é. Bora lá, então. Vamos fazer aquela missão principal ali, que é com ele de novo, né? Chegue! Nossa, isso faz besteira, cara. Meu Deus. Vamos lá, o que ele quer. Como é pertinho, não vou nem cortar, né? E eu acho que esse vídeo é um dos poucos que eu gravei aqui, que tá durante o dia no jogo, né? Ó. Ih, ó, que bonito, né? Eu acho muito bonito esse jogo, cara. Não adianta. Ele tem um gráfico muito bonito. Oi, moças. Vamos lá. E espero de verdade que um dia saia a continuação desse jogo, cara. Seria uma pena se não saísse. Porque o jogo é muito bom. Eu não sei como foi, tipo, as vendas dele, se ele vendeu muito bem. Porque por aí dá pra gente saber, né? Se vai ter continuidade ou não. Porque, por exemplo, Watch Dogs foi muito bem, né? Ele foi, vendeu muito bem. Então, por isso, obviamente, ele vai ter continuação. A continuação foi lindo. Uma continuação. Então, não sei se Slipknot Dogs. Eu vou pesquisar. Depois eu digo aqui a vocês, tá? Vamos ver. Use o carro. Nossa! A gente veio buscar o cara de graça. E ele ainda exige. Ainda tem que ser de carro. Mas sei não, viu? Ô, moço. A gente vai ter que roubar. Não tem... Uma moça, né? Presta aí. A gente perdeu, tipo, bônus policiais ali, né? Policiais não, Priscila. Policial. Priscila sabe nem falar, oxe. Hey, Jackie. Let's head to Kennedy Town. I'll explain on the way. So what's the plan? We're going down to the shipyard. 18K are bringing in a big shipment of jewelry. Goods from a big heist they pulled in the States. I guess they'll figure it'll be easier to sell here. I hear it's good stuff. Diamonds, rubies, could be a good payday. Yeah, could be. Listen, you sure you want to do this? Maybe you should take a few days off. You don't look so good. I haven't been sleeping too well. Not since that thing. Yeah? Every time I close my eyes, I see that guy. Damn. Not that he didn't deserve it, I guess. It's just... Man, I don't know. Sometimes I wake up and I have this bad feeling. I've never had that before. That's why I want this job. Low key, good payday. Man, I'm starting to think that... What? Nothing. So how's Jume? Oh, she's good. She's good. I haven't talked to her in a while. Come on, Jackie. She was your dream girl. Yeah, I know. But maybe when we're done this job, I'll give her one of the pieces. That's great, Jackie. You know, she'll love it. Nossa, e pra quem perdeu algum dos episódios aí anteriores, não sei se foi o anterior mesmo, acho que foi o anterior não, o antes do anterior, que é isso. Então, ele fala aí no caso do acontecimento, né, o que houve aquilo, é que ele matou um cara, tá, foi o primeiro cara que ele matou, então, né, pra ele ficou meio que pesando, né. Isso é até de certa forma meio, não posso dizer, contraditório, porque, né, ele é tipo um bandido
da gangue. E ele ficou, tipo, com remorso porque matou o cara, né? Então, procure aí. Eu vou deixar aqui na descrição a playlist com todos os episódios, aí vocês vão ver, tá? Ele ficou, nossa, apavorado quando ele matou o cara. Let's wait till it gets darker. Here, put this on. Yeah. Hey, wait, you ever think about what you're going to do after this? After what? All this, I mean, not exactly cut out for anything else, right? I guess not. You always have options, Jack. You think so? I don't know, Wei. I don't know if that's true. Yo, the jewels are in the van over there by the container. What if it's locked? No problem. There are heavy-duty tools in the shed just over there. You get the tools, I'll scout the containers. Meet me there when you have something to cut the lock, okay? Que isso, cara? Que isso? Esse Jack é muito doido. Mas então, mega discreto, né? Chovendo e de noite a gente aqui de óculos escuros. Realmente, ninguém vai perceber. Beleza, vamos lá. Vamos pegar a ferramenta e vamos despistar aqui os guardas, né? De boa. Mas então, pessoal. No caso, ali tá trancado o portão, isso. Não tem como a gente passar. Então a gente vai escalando aqui Homem-Aranha. Então, sabe, uma coisa que eu queria dizer. Não, guardas. Ninguém quer saber que vocês estão conversando, cara. Oxe, coisa chata. Hey, what are you doing here? Garbage collection. Oh, sorry, brother. Didn't recognize you. Realmente, coleta de lixo vai, né, começar a escalar assim, realmente, é. Mas então, eu não vejo, tipo, uma maldade no que eles fazem, de certa forma, naquele Jack e nesse aqui, cara, sabe, no Wei. Eu não vejo, cara. Acho que o Wei ficou assim, tipo, ele é policial, ele tá disfarçado aqui, né. Mas sabe, eu não consigo ver maldade nele, aquele cara frio, que mata as pessoas de sangue frio, eu não... Sei lá, é o jeito dele, igual o CJ, por exemplo, no GTA San Andreas. Eu nunca, sabe, é inaceitável achar que eles são bandidos. Hey, stop and identify yourself! Maintenance, some kind of gas leak over here. Don't worry though, most likely not lethal. Ah, okay, excuse me. É, moço, oxe. Falta de respeito. Esses guardas aqui são muito besta. Mas então, eu não consigo ver isso, cara, sei lá. Por isso que eu gosto tanto do Sleeping Dogs. Acho que por ele, sabe, pelo protagonista. Porque ele é, sei lá, ele é muito carismático, cara. Na minha opinião, ele é. Who are you? Hey, keep your voice down. I'm sneaking into that warehouse up there and you're making way too much noise. If you don't shut the hell up, I'll have to slit your fucking throat. Oh, sorry. You won't hear me again. Mas acho engraçado que, tipo, o jeito que o boneco tava se mexendo combinou muito com a voz e com o diálogo que tava acontecendo agora, né? Até isso, cara. Esse jogo é perfeito. Os cantores desse jogo. Vamos lá. Eita, abri fechadura. Deixa eu ver. Ah, beleza. Vamos lá. Então a gente tem que acertar aqui, ó. Não. Acertei. E outra dica que eu até já falei isso em vídeo. Sempre faço isso aqui, ó, com o mouse. Ah, precisa mais jogo de console. Lascou. Eu acho mais fácil. Tanto é que agora eu larguei o controle e estou aqui no teclado, no caso no mouse, né? É mais fácil, ó. Foi. Beleza. Vamos pegar aqui. Eita, moço, não. Olha. Tem as máquinas aqui. Máquina não, as ferramentas, né? Quadro aqui de aviso. Será que tem alguma coisa legal pra gente ler? Não dá nem pra ler nada. Não dá não. Mas então, vamos lá. Tem umas caixas aqui, meio que depósito mesmo, né? Vamos pegar isso aqui? Não, moço. Vou pegar a ferramenta, sim. Não, menina. Vou pegar a ferramenta. Eu apertei o botão errado. Beleza, vamos lá. Eita. Bugou, foi. Aqui tipo um porto, né? Essa empresa. Tipo no porto mesmo. Acho que isso aqui nem é empresa. Ela é estatal, né? Vamos lá. Não deixa de ser empresa, Priscila. É. Vamos lá, então. E como eu tava falando, esse Jack, cara, ele é muito, sei lá. Eu vejo meio que às vezes eles falam as coisas meio inocente, sabe? Então... Mas o tadinho, ele é muito burrinho, cara. Ele só faz besteira. Incrível. Vamos lá. Eu podia ter pegado aquele carro, né? Podia, esqueci. Vamos lá. Esse aqui eu posso passar. Pra lá não, né? Tá. Até parece que alguém vai ver isso aqui. E aqui, ó. Do lado desse estacionamento, onde tem essa área aqui cercada, tem uma coisa muito legal que eu vou mostrar vocês em vídeo depois, tá? Que é tipo secundário. Mas é bem legal. Pra quem gosta da parte de briga, de luta desse jogo, é muito bom, cara. Vamos lá, vamos falar com o moço aqui. Espero que ele não faça cagadinha agora. Yo, the jewels are in the van over there by the container. Okay, this thing should cut through anything. Is anyone around? Yeah, man, a couple 18K guys. They're not armed though. Let's go. Beleza. Vai sobrar pra mim, é claro, né? Que ele não vai fazer nada. Tem uma moto aqui, quatro caminhões estão ali, beleza. É, acho que a gente não vai matar ninguém.
com essa ferramenta de corte, né? Opa, foi mal. Foi mal. Ai, meu Deus. Ai, sai daqui. Sai. Calma, deixa eu abaixar um pouquinho aqui. Não, ai, meu Deus do céu. Eu fui abaixar, moço. Calma. Pera aí. Lascou. Lascou, a gente vai morrer. A gente vai morrer. Pera aí. Venham. Apareçam. Que possa salvar a gente agora é o prestígio, cara. A barra de prestígio. Tem que matar alguém. Não, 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 não. Nossa, que medo, cara. Que decepção ia ser pra mim agora. Beleza. Só mais um. Beleza. Só mais um, cara, pra aumentar a minha vida. Aumentar a minha vida. Vem cá, moço. Foi. Nossa. Pouquinho. Jack, vem cá. Jack, será que eu mato ele? Ah, não consigo acertar ele, não. O jogo desvia. Não, só faltava um pouquinho, cara, pra aumentar a minha vida. Beleza, então a gente tem que ver aqui abrir um dos caminhões, né? Uma dica, isso aqui você nunca vai ser o primeiro ou, tipo... Por exemplo, vai ser esse caminhão aqui sempre? Não, ele vai ser sempre o último que tu abrir, sempre. Independentemente da ordem que tu abra, sempre vai ser o último. Então, né, porque aparecem uns carinhas e tal. Então vamos pegar qualquer um aqui, como a gente vai ter que fazer em todos, né? Nossa. Shit, Jack, you sure they're here? Yes, trust me, okay? What the? Wait! Why did you make you hot? Make you get them. Fuck them. Vai ter que tomar muito agora, cara. Cuidado. Olha a nossa... Ah, beleza, aumentou. Tipo, prestígio intimida os caras. Isso é muito bom também. Careca, safado. Vem cá, gorinho. Agora é a tua vez. Opa. E até parece, tipo... Óbvio, isso é um jogo, né? Só tô comentando mesmo. É, o cara... Vamos ver quem ganha ali, né? Nem vou fazer nada. Vai, vai, Jack. Pega alguma coisa, mano. Nossa. Que safado você. Puxa. Então, deixa eu falar o que eu ia falar, né? Engraçado é que uma lâmina dessa, cara, uma máquina dessa, era na cara, só um já era, mano. Nossa, no pescoço, morreu. Nossa, imagina a dor, hein? Nem deve doer, imagina. Nossa, câmera, buga não. Damn it. Man, try the next one, man. Mas a gente agora vai ficar tentando e sempre vai ser o último, tá? Vê, vou pegar esse. Vai, cara. E nas 5 vezes que eu zerei esse jogo, 4, sei lá quantas vezes foi, nunca foi algum, sabe? Ah, foi. Nossa, só porque eu falei. Nossa, é sempre sobra pra mim. Nossa, esse cara só faz besteira. Mas então, foi eu falar em esse vídeo, né? Que era sempre o último que tu abre e o jogo vai e faz isso, cara. Porque, sério, das todas as vezes que eu joguei esse jogo, que foi muitas vezes, eu fiz essa missão, sempre era o último. Aí é muito bonito isso, cara. Obrigado, jogo. Vamos lá. Vamos tentar. Mas na maioria das vezes é assim, tá? Sempre vai ser o último que tu vai abrir lá. É, cara, vamos. Nossa, esse cara só faz besteira, cara. Pelo amor de Deus. Aquela outra vez foi... Ele roubou os relógios falsos. Meu Deus. Agora vai roubar isso aí. Vai que vai dar falso também. Nossa. Vai dar alguma coisa errada no final, cara. Tem que dar. Se não der, não é... Jack! Né? Nunca é ele, cara. Não, não. Ai, eu bati no poste. Eu ia voar. Volta aqui, caminhão da Xuxa. No caso, a gente tem que dar aqui aquele mega salto, tá? Que isso, cara, que decepção. Se fosse isso no Brasil, a galera ia dirigir no escuro, porque o governo não ia mudar, não. Aqui automaticamente, cara. Derrubou, apareceu. Beleza. Vamos lá. Vai, moça. É, moça, se segura aí. Puxa. É. Vai. É, moça, segura aí. Rouba o caminhão dele. Isso. Nossa, que decepção, cara. Jackie! Jackie! Eat this, Popeye!
How you like that, huh? Cocksucker! Let's go fence this stuff. It's the usual place. Fat Wallet Lamb Shop. Let's go. Tá, cara, ó. Limpinho, né? Ó os dois limpinhos. I thought that was it for me. I wouldn't leave you, Jackie. I know. Just... damn way. No matter what happens, Jackie, I won't leave you behind. I always come back for you. Hey, thanks, Way. I wouldn't be here without you, man. I know it. I'll always appreciate it. I should be doing a better job getting you back. It's just not your fault, Way. I'm thinking about a lot of things. And rethinking them, maybe. But not our friendship. The bad things that have happened, they're my responsibility. I know that. Shit, Jackie. It's okay, Way. You don't gotta say anything. We're friends, man. We're friends. Isso aí, né? E o cara nem sabe, né? Que tipo, ele tá aqui pra investigar uma coisa que é tão importante, de certa forma também, derrubar uma coisa que é tão importante pra ele, né? Pro Jack. Porque o sonho dele sempre foi entrar pra gangue aqui e tal, né? Então, quando ele entrou agora, imagina o choque quando ele descobrir, né? Vamos lá. Vamos lá, moço. Mas o Eric sempre foi muito amigo dele, sempre ajudou muito ele, então eu acredito na amizade dos dois, sincera. Isso aí, salvei ele. Ele vai levar a linha. Oi, moço. Olha, depois a gente vai atrás dele. Don't move! You're under arrest! Where are the others? It's just me, boys. Just me. Andrew, you piece of shit. Let's see, poor guy. Isso aí, né? Eu tenho... Nossa, mano. Ah, não, cara. Não. Não. A gente não vai ver você. De novo, esse aí é o caso policial, né? E vocês viram aí que ele foi preso. O Jack... O que acontece? Vocês, quem tá acompanhando a série certinho aí, viu que ele, no caso, já estava planejando prender, não o Wei, tá? O chefe dele é planejando prender Jackie. Porque, enfim, ele queria prender, e dois motivos lá que eu nem me lembro agora. Mas, em um dos episódios, vocês viram lá na cutscene ele falando que iria prender o Jackie. O Wei ficou puto, né? Ele não queria e tudo mais. E o que acontece? Ele foi e prendeu. Então agora o Wei não tá feliz, não. Vai dar treta, treta. É, vai dar treta. Então, vamos ver aqui. No mapa. Cadê? Ó, terapia intensiva. E é no bar. Ou seja, não é pra marcar não o mapa. Ou seja, é aquele policial lá que a gente vai encontrar ele, né? Creio eu que seja, porque ele falou pra gente encontrar ele lá naquele bar e ali aquele bar. Então, provavelmente é lá, né? Então, a gente vai ver, então, no próximo episódio, o que é que aquele cara quer com a gente. E a gente vai continuar aqui, então, no próximo episódio com a nossa série, tá? É isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. E agora o canal voltou ao normal. E a série também, os Sleepy Dogs também. E é isso, tá? Avaliem o vídeo se gostaram, clicando no gostei, adicionando esse vídeo aqui aos seus favoritos para me ajudar aí na divulgação. E é isso, pessoal. Muito obrigada a todos e até o próximo vídeo.